O Senhor é o meu pastor, e neste momento, eu escolho repousar nessa verdade. Antes de apresentar minhas dores, antes de falar sobre os caminhos que não compreendo, antes de tentar explicar o peso que tenho carregado, eu aquieto meu coração e reconheço que não estou sozinho. Existe uma presença que me acompanha, mesmo quando meus olhos não conseguem percebê-la. Existe uma mão firme conduzindo meus passos, mesmo quando o caminho parece coberto pela escuridão. Existe uma voz que me chama pelo nome, ainda que o barulho das preocupações tente silenciar tudo ao meu redor. Tu és o meu pastor, e isso significa que minha vida não está abandonada ao acaso. Eu não sou uma alma esquecida vagando por estradas sem destino. Não sou apenas alguém tentando sobreviver às próprias batalhas, confiando somente na força que ainda resta dentro de mim. Eu pertenço a ti, e porque pertenço a ti, posso descansar na certeza de que conheces cada parte da minha história. Conheces as feridas que mostro e aquelas que escondo. Conheces os pensamentos que não consigo explicar, as noites em que meu corpo se deita, mas minha mente continua caminhando por desertos de medo e incerteza. Nada me faltará, porque és tu quem cuida de mim. Talvez nem tudo aquilo que desejo chegue no momento em que espero, talvez algumas portas permaneçam fechadas e certos caminhos ainda não sejam revelados, mas aquilo que for verdadeiramente necessário para cumprir teus propósitos não será negado. Ensina-me a confiar quando minhas mãos parecem vazias. Ensina-me a perceber que muitas vezes o teu cuidado está escondido justamente naquilo que não permitiste que acontecesse. Livra-me de interpretar o silêncio como abandono e a espera como esquecimento. Quando olho para minha vida, vejo necessidades que parecem grandes demais. Vejo contas, decisões, responsabilidades, medos e perguntas que se acumulam como nuvens escuras antes de uma tempestade. Ainda assim, acima de todas essas coisas permanece a tua promessa. O céu pode escurecer, o vento pode soprar com violência, as águas podem se levantar ao meu redor, mas o meu pastor continua presente, nada escapa ao teu olhar. Nenhum detalhe da minha existência é pequeno demais para o teu cuidado, e nenhuma batalha é grande demais para o teu poder. Faze-me repousar em pastos verdejantes. Minha alma está cansada de correr, cansada de tentar provar que consegue suportar tudo, cansada de esconder o esgotamento atrás de uma aparência de força. Existem momentos em que sigo caminhando apenas porque não sei como parar. Carrego pesos antigos, conversas que ainda doem, perdas que deixaram espaços vazios e preocupações que voltam durante a madrugada. Por isso, leva-me ao lugar de descanso que somente a tua presença pode oferecer. Que os pastos verdejantes não sejam apenas uma imagem distante, mas uma realidade dentro de mim. Mesmo que ao meu redor exista confusão, estabelece em meu coração um território de paz. Mesmo que as circunstâncias ainda não tenham mudado, muda a maneira como minha alma permanece diante delas. Faz-me compreender que descansar em ti não é desistir da caminhada, mas recuperar forças na fonte correta. É parar de lutar sozinho e permitir que teu cuidado alcance as partes que escondi por tanto tempo. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Tenho vivido diante de águas agitadas, tentando encontrar respostas em lugares que apenas aumentam minha ansiedade. Muitas vozes disputam minha atenção, muitas opiniões tentam determinar quem devo ser, e muitos pensamentos me fazem imaginar tragédias que talvez nunca aconteçam. Conduze-me para longe desse tumulto interior. Leva-me até as águas onde a tua voz pode ser ouvida com clareza, onde a verdade vence o medo e onde meu coração finalmente se lembra de que está seguro em tuas mãos. Às margens dessas águas, permite que eu respire novamente, que eu não tenha pressa de levantar, correr e voltar a carregar tudo como antes. Ensina-me a permanecer. Ensina-me a contemplar o cuidado que me sustentou até aqui. Houve dias em que pensei que não conseguiria continuar, mas continuei. Houve noites em que as lágrimas pareciam não ter fim, mas a manhã chegou. Houve momentos em que me senti cercado por todos os lados, e ainda assim uma passagem se abriu diante de mim. Foi a tua mão, silenciosa, firme e constante. Refrigera a minha alma, porque existem cansaços que o sono não consegue curar. Existem dores que não aparecem no corpo, mas consomem a alegria,
enfraquecem a esperança e tornam cada passo mais pesado. Toca o lugar exato onde a minha força se perdeu. Visita as memórias que ainda provocam lágrimas, as decepções que mudaram a maneira como vejo as pessoas e os fracassos que tentaram definir minha identidade. Sopra a vida novamente sobre aquilo que dentro de mim parece seco. Restaura o que foi quebrado sem que ninguém percebesse. Restaura a confiança que foi ferida, a coragem que foi diminuída e a fé que em alguns momentos se tornou apenas uma pequena chama tremendo no meio da tempestade. Não permitas que essa chama se apague. Protege-a com tuas mãos. Alimenta-a com tua palavra e faz com que, pouco a pouco, ela volte a iluminar os lugares escuros da minha alma. Eu reconheço que nem sempre soube cuidar do meu próprio coração. Muitas vezes permaneci onde deveria ter saído, insisti naquilo que já não produzia vida e permiti que palavras humanas tivessem mais peso do que a verdade que vem de ti. Fui duro comigo mesmo. Cobrei de mim respostas que ainda não possuía e resultados que ainda não estavam maduros. Hoje, diante de ti, eu abandono essa condenação. Não quero continuar vivendo como alguém que precisa pagar eternamente pelos próprios erros. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do teu nome. Conduze-me por caminhos retos, mesmo quando eles forem mais estreitos e exigirem renúncia. Não permitas que a pressa me leve a decisões que ferem teu coração. Não permitas que a carência me prenda a relações que me afastam da paz. Não permitas que o medo determine o meu futuro. Que os meus passos sejam guiados pela tua sabedoria, e não pelos impulsos de um coração cansado. Quando eu estiver diante de escolhas difíceis, faze-me reconhecer a direção da tua voz. Fecha os caminhos que parecem atraentes, mas escondem destruição. Afasta de mim as oportunidades que alimentariam meu orgulho e enfraqueceriam minha comunhão contigo. Abre as portas que estiverem de acordo com a tua vontade, e quando uma porta se abrir, concede-me coragem para atravessá-la sem ficar olhando para trás. Que minha vida honre o teu nome nos lugares onde ninguém está observando. Que minhas palavras sejam verdadeiras, minhas atitudes sejam justas e minhas intenções sejam purificadas. Eu não quero apenas parecer forte, correto ou espiritual diante das pessoas. Quero ser transformado no secreto, naquele lugar onde somente tu conheces a verdade. Remove de mim tudo aquilo que não combina com o destino que preparaste. Corrige-me com amor, disciplina-me com misericórdia e mantém meus pés firmes no caminho da vida. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu reconheço que existem vales que precisam ser atravessados. Nem toda estrada passa por montanhas iluminadas. Há períodos em que o caminho desce, a luz parece distante e o silêncio se torna profundo. Há dias em que a alma não encontra palavras e tudo o que consegue fazer é continuar respirando. Nesses momentos, lembra-me de que o vale não é minha morada definitiva, é apenas uma passagem. Talvez eu esteja atravessando um vale agora. Talvez exista uma situação que parece não ter saída, uma perda que mudou completamente a paisagem da minha vida ou uma batalha que se prolongou além do que imaginei suportar. Talvez eu esteja caminhando entre sombras, tentando reconhecer o próximo passo sem conseguir enxergar todo o caminho. Ainda assim, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua presença é maior do que aquilo que me ameaça. O medo fala sobre tudo o que pode dar errado, mas a fé me lembra de quem caminha ao meu lado. O medo aumenta as sombras, mas a tua luz revela que elas não possuem autoridade para destruir aquilo que está protegido por ti. Eu posso não conhecer cada curva desse vale, mas conheço o pastor que me conduz. Posso não compreender o motivo de cada batalha, mas sei que nenhuma delas pode me separar do teu amor. Quando a noite parecer longa, permanece perto de mim. Quando pensamentos sombrios tentarem dominar minha mente, levanta tua verdade como uma muralha ao meu redor. Quando o desânimo disser que nada vai mudar, recorda-me de tudo o que já atravessamos juntos. Eu não cheguei até aqui sozinho. Cada vez que minhas forças terminaram, tua graça me sustentou. Cada vez que uma porta se fechou, tua mão impediu que eu entrasse em lugares que não faziam parte do meu destino. No vale, ensina-me a não confundir sombra com realidade. A sombra pode assustar, mas não tem poder próprio. Ela existe porque em algum lugar há luz.
Mesmo que eu não consiga vê-la completamente, tua luz continua brilhando. A dor não terá a palavra final. A perda não escreverá o último capítulo. O medo não governará meus passos. O vale não decidirá quem eu sou, porque minha identidade está firmada naquele que me chama, me guarda e me conduz. A tua vara e o teu cajado me consolam. A vara que afasta aquilo que tenta me destruir, o cajado que me traz de volta quando começo a me perder. Obrigado porque teu cuidado nem sempre vem da maneira que imagino. Às vezes ele se manifesta como consolo, outras vezes como correção. Em alguns momentos, tua mão abre uma porta. Em outros, impede que eu avance. Mesmo quando não compreendo, escolho confiar no caráter daquele que nunca deixou de ser bom. Protege-me dos inimigos visíveis e invisíveis. Guarda minha mente das mentiras que tentam criar raízes. Guarda meu coração da amargura, da inveja, do orgulho e do desejo de vingança. Guarda minha boca para que eu não transforme minha dor em feridas sobre outras pessoas. Não permitas que as batalhas ao meu redor se tornem trevas dentro de mim. Que eu atravesse os dias difíceis, sem perder aquilo que tu estás formando em meu caráter. Prepara uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Quando aqueles que esperavam minha queda olharem para minha vida, que não vejam arrogância ou desejo de exaltação, mas a evidência da tua fidelidade. Não preciso lutar para provar quem sou. Não preciso responder a cada acusação ou convencer todos a respeito das minhas intenções. Tu conheces a verdade, e isso é suficiente. Minha defesa não está na força das minhas palavras, mas na justiça das tuas mãos. A mesa que preparas não depende da aprovação humana. Ela não pode ser destruída por comentários, inveja, oposição ou rejeição. Quando tu decides sustentar alguém, nenhuma mão consegue remover aquilo que colocaste diante dele. Por isso, eu descanso. Não quero consumir minhas forças tentando controlar a opinião de quem não conhece minha história por inteiro. Entrego a ti cada julgamento injusto, cada palavra lançada contra mim e cada tentativa de diminuir aquilo que estás construindo. Enquanto a batalha acontece, tu preparas alimento. Enquanto os inimigos observam, tu fortaleces minha alma. Enquanto a presença me convida a sentar e receber. Essa mesa é sinal de que a guerra não determina meu sustento. O caos pode estar ao redor, mas existe comunhão diante de mim. Existe pão, existe esperança, existe força para continuar. Não porque eu tenha conquistado tudo, mas porque tua graça me trouxe até aqui. Unge a minha cabeça com óleo. Derrama sobre mim o bálsamo que cura, separa e fortalece. Que essa unção alcance meus pensamentos e coloque ordem onde existe confusão. Que alcance meus olhos, para que eu enxergue além das aparências. Que alcance meus ouvidos, para que eu reconheça tua voz entre tantas outras. Que alcance minhas mãos, para que tudo o que eu fizer carregue integridade, propósito e amor. Que o óleo da tua presença desça sobre as feridas deixadas pelas batalhas. Existem marcas que ainda ardem quando são tocadas, mas eu creio que nada está além do teu poder restaurador. Cura o que foi ferido pela rejeição. Cura o que foi quebrado pela perda. Cura aquilo que se enfraqueceu por causa de promessas humanas que nunca foram cumpridas. Faz nascer uma nova força onde antes havia apenas cansaço. O meu cálice transborda, e eu confesso que muitas vezes tenho olhado mais para aquilo que falta do que para tudo o que já recebi. Perdoa-me pelos dias em que a preocupação encobriu a gratidão. Mesmo em meio às lutas, há sinais do teu cuidado espalhados pelo caminho. O ar que respiro, a oportunidade de recomeçar, as pessoas que permanecem, os livramentos que nem percebi e a esperança que ainda resiste dentro de mim, são testemunhos de que tua bondade não cessou. Faz meu cálice transbordar de uma paz que não depende das circunstâncias. Que eu não seja cheio apenas quando tudo estiver resolvido, mas que encontre plenitude em ti enquanto ainda caminho. Transborda minha vida com sabedoria, para que eu saiba escolher. Com paciência, para que eu saiba esperar. Com coragem, para que eu não recue diante do que precisa ser enfrentado. Com compaixão, para que minhas próprias feridas não me tornem insensível à dor dos outros. Que aquilo que colocares em minhas mãos não termine em mim. Se eu receber consolo, que eu também console. Se eu receber provisão, que eu me torne instrumento de generosidade.
Se eu receber uma nova oportunidade, que eu não esqueça daqueles que ainda estão esperando. Que meu transbordar seja uma ponte, nunca um monumento ao meu próprio orgulho. Tudo o que vem de ti deve apontar de volta para ti. Certamente a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Não apenas nos dias claros, quando tudo parece fazer sentido, mas também nas manhãs cinzentas, nos períodos de espera e nas noites em que a fé precisa caminhar sem enxergar. A tua bondade não desaparece quando as circunstâncias se tornam difíceis. A tua misericórdia não se afasta quando eu tropeço. Elas continuam atrás de mim, cercando minha história e recolhendo até os pedaços que pensei ter perdido. Quando eu olhar para trás, permite que eu reconheça a tua presença em lugares onde antes enxergava apenas sofrimento. Mostra-me os livramentos escondidos, as respostas que chegaram de formas diferentes e as portas fechadas que me protegeram. Faz-me perceber que até mesmo nos dias em que pensei estar sozinho fui carregado. Havia uma mão sobre mim, uma voz sobre mim e um propósito sendo construído dentro de mim. Que a bondade me siga quando eu entrar e quando eu sair. Que a misericórdia me acompanhe nas decisões, nos relacionamentos, no trabalho e dentro da minha casa. Que ela esteja presente quando eu acertar e, especialmente, quando eu falhar. Não quero viver aprisionado ao medo de cometer erros. Quero caminhar com humildade, sabendo que tua graça não é uma desculpa para permanecer no mesmo lugar, mas a força que me permite levantar e continuar. Habitarei na casa do Senhor por longos dias. Mais do que buscar apenas bênçãos, eu desejo tua presença. Mais do que receber respostas, eu desejo permanecer perto de ti. Mais do que escapar das tempestades, eu quero aprender a reconhecer tua voz no meio delas. Que minha alma encontre em ti sua verdadeira casa, o lugar onde não preciso fingir, onde minhas lágrimas são compreendidas e onde meu coração pode finalmente descansar. Quando o mundo se tornar barulhento, leva-me de volta ao secreto. Quando minhas responsabilidades ocuparem todos os espaços, lembra-me de que nenhuma conquista pode substituir a comunhão contigo. Não permitas que eu tenha uma vida cheia por fora e vazia por dentro. Que minhas raízes permaneçam profundas, alimentadas pela tua palavra. Que eu não viva apenas de lembranças de experiências antigas, mas conheça a tua presença de maneira viva a cada novo dia. Eu entrego a ti o futuro que não consigo controlar. Entrego os caminhos que ainda não foram revelados, as conversas que ainda acontecerão, as decisões que precisarão ser tomadas e as batalhas que talvez estejam além da próxima curva. Não quero sofrer hoje por dores que ainda nem chegaram. Dá-me graça para viver este dia, confiança para dar o próximo passo e humildade para depender de ti em cada estação. Entrego também o passado que não posso mudar, as palavras que gostaria de recolher, as escolhas que faria de outra maneira e os momentos que nunca poderão ser repetidos. Coloco tudo diante de ti. Que nenhuma lembrança tenha mais autoridade sobre minha identidade do que tua voz. Redime aquilo que parece desperdiçado. Usa até minhas cicatrizes como testemunho de que a tua graça consegue fazer nascer vida em terrenos que pareciam destruídos. Agora, no silêncio deste momento, eu descanso. A tempestade talvez ainda não tenha cessado por completo, mas meu coração já não está sozinho dentro dela. O vale pode continuar ao redor, porém a presença do pastor transforma o modo como Não preciso conhecer toda a estrada. Basta reconhecer a voz que me chama e seguir, um passo de cada vez. Eu creio que há luz além desta noite. Creio que nenhuma lágrima derramada diante de ti é esquecida. Creio que portas certas se abrirão no tempo certo e que aquilo que precisa terminar será encerrado com sabedoria. Creio que novos caminhos surgirão onde hoje vejo apenas paredes. Não porque a vida seja livre de dores, mas porque o Deus que caminha comigo é maior do que qualquer dor. Permite que essa paz alcance agora cada pessoa que ouve esta oração. Visita aquele que está cansado de lutar, aquele que se sente esquecido, aquele que não consegue explicar o peso que carrega. Entra nos quartos silenciosos, nos hospitais, nas casas marcadas pela preocupação e nos corações que estão à beira de desistir. Que a tua presença seja percebida como um abrigo no meio da noite. Onde houver medo, estabelece confiança.
Onde houver luto, derrama consolo. Onde houver confusão, traz direção. Onde houver uma alma ferida, inicia um processo profundo de restauração. Que ninguém termine esta oração da mesma maneira que começou. Que o peso diminua, que a respiração se torne mais leve e que uma pequena chama de esperança volte a brilhar. O Senhor é o nosso pastor, e por isso não estamos abandonados. Ele nos faz repousar, conduz-nos às águas tranquilas, refrigera nossa alma e guia nossos passos. Mesmo no vale, sua presença permanece. Mesmo diante dos inimigos, sua mesa está preparada. Sua bondade e sua misericórdia continuam nos seguindo, e existe uma casa eterna onde nossa alma encontrará descanso completo. Por isso, eu encerro esta oração não com medo, mas com confiança. Não com desespero, mas com esperança. Não com a sensação de que preciso carregar tudo sozinho, mas com a certeza de que existe um pastor cuidando de cada detalhe. Que meu coração permaneça quieto, meus pensamentos encontrem repouso e minha fé se levante mais uma vez. Eu sou teu e tu estás comigo, hoje, amanhã e em todos os dias da minha vida. Em nome de Jesus, amém. Se esta oração falou ao seu coração, inscreva-se no canal, deixe o seu like e escreva amém nos comentários. Compartilhe este vídeo com alguém que também precisa sentir a presença e o cuidado de Deus.